Olá pessoal, boa noite! Tudo bem com vocês? Já estamos prontos aqui para a nossa live, para o nosso programa semanal, não é? Olha quem eu trouxe aqui, ó, para mostrar aqui para vocês que quer fazer parte também da nossa live. Hoje a família está completa aqui, hein? A Julie. Tá bom, Julie? Ó, hoje é 4 de maio. Agradecendo vocês pela presença, né? Como sempre, tenho que agradecer a vocês sempre, não posso esquecer. E agradecer todos vocês que estão presentes, e agradecer a Claudemira, que chegou primeiro aí, agradecer a Ceci, a Guacira, né? Viviane e vários outros aí, graças a Deus, estamos aí fazendo esse trabalho e juntamente com vocês. Ok? Hoje nós estamos fazendo, ou pelo menos vamos começar a fazer agora, uma tela que é 50 por 80, trabalhos na fazenda, é o tema dessa live, ok? Deixa eu pôr a Julie no chão aqui. Deixa eu dar boa noite para o pessoal, já que já entrou aqui, Marli, Guacira, Claudemira, Viviane Guimarães, boa noite, Alex Silva, Rose Trombini, olha, o Mauro Arantes também tá por aqui, Sérgio Barbosa, Ulisses, a Denise, Ivone, quem mais tá dando boa noite aqui? Newton Carvalho, lá de Saquarema, Belinha Dourado, Angela Lara, Montserrat, Késia, Francine, o esposo Júlio gosta do seu trabalho, ela falou pra você, ó. Que legal, muito obrigado. Pessoal, ó, para quem está entrando agora, não conhece, nunca assistiu ou não me conhece ainda, eu sou o artista Cido Oliveira, estou falando aqui de Presidente Prudente, interior de São Paulo, nós estamos aqui no estado de São Paulo. Presidente Prudente é 560 quilômetros, né, seguindo aqui para o Mato Grosso, é interior paulista e é uma grande satisfação estar aqui mais uma vez para pintar e compartilhar aí esses momentos agradáveis com vocês, ok? Então, lembrando mais uma vez, trabalhos na fazenda é o tema, essa tela, ela mede 50 por 80, e para não esquecer, pessoal, inclusive quem está chegando agora aí, que são os primeiros aí, não conhece ainda o nosso processo, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer um resumo, e aí a gente lança uma videoaula dessa obra. Então toda semana eu tô com uma obra, uma tela diferente, um tema diferente, e faço esse trabalho para quê? Para vocês também participar, para vocês também pintarem aí na sua casa, aí nos seus lares, né? E aproveitar esse momento aí de confinamento que nós estamos, tá bom? Vamos esquecer da tristeza, vamos lembrar da alegria, vamos pensar na arte, que a arte move o mundo, não é isso? E eu estou aqui contribuindo, fazendo o meu papel, fazendo a minha parte, e eu gostaria muito que vocês participassem conosco, tá bom? Não esquecendo de um detalhe, a semana passada nós falamos sobre a Rafaele. Lembra aí que eu falei de mostrar a Rafaele na live? Pois é, antes de começar a pintar, eu vou mostrar a Rafaele. Quem quer ver a Rafaele aí? Ergue a mão. Já ergue a mão, ergue o dedinho aí. Quem quer ver a Rafaele, eu vou mostrar a Rafaele aqui. É a minha filha, né, que faz a filmagem. A Patrícia está fazendo agora ali, a Patrícia é a substituta, é a cinegrafista reserva. Tá bom? Então, vem pra cá, Rafaele. Olha, a Rafaele é essa aqui. Boa noite, pessoal. A moça da voz sou eu. A moça da voz é a Rafaele. Rafaele, um grande orgulho meu, né? De estar sempre me acompanhando, fazendo o trabalho aqui em companhia da família completa. E não podia deixar de mostrar para vocês, porque pediram a semana passada, né? Então, tá aqui. A Rafaele tem um recadinho para vocês. Vou pintar hoje. Brincadeira, gente. Não vou brincar hoje, não. A gente estava falando semana passada que iria mostrar os desenhos do Henrique, que é o meu irmão. E o Henrique não queria, porque tem vergonha. A gente ficou a semana inteira
fazendo ele mostrar os desenhos. Ele resolveu mostrar, e não tem só um, viu? Tem bastante, ele mandou bastante aqui pra vocês verem. Vou mostrar pra vocês. O Henrique tem 13 anos, tá? 14 anos. Vai fazer 14? Ele tem 14, eu não sei que idade tem meu irmão, gente. Meu Deus. Pegue um pouquinho. Olha aqui, esse aqui é um dos desenhos dele. É, o desenho é a folha A4, A3, tá bom? E esse desenho, ele é feito com lápis, né? Ele é feito com lápis. Eu não sei especificamente quais são os lápis, os modelos, as marcas, porque só o Henrique sabe. Eu não dou muito pitaco nisso, não. E ele só olha, né? E as pessoas falam assim, ah, mas filho de peixe, peixinho é. Eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu dei poucas dicas... Se for em comparação aos meus alunos, né? Eu dei poucas dicas para o Henrique. O Henrique fez muita coisa já, né? Tem um trabalho aqui um pouco mais infantil, ó. Um trabalho que ele gosta muito de super-heróis, né? Então ele fez aí, ó. Olha que legal. Então, lembrando aí, é tudo lápis e caneta, né? Em cima do papel A3. Tem mais um aqui, ó. Gente, esse aqui eu acho que é o mais recente. Pessoal, ó, esse trabalho, eles... Quer que eu pegue outro? Esses trabalhos aqui, esse aqui, inclusive, não tá pronto ainda. Ele tá fazendo, né? Ele tá fazendo. Olha os detalhes. E aí, ele até pensou em mexer hoje, dar uma terminada, mas falei, não, Henrique, eu vou mostrar assim mesmo, pelo meio. É legal as pessoas verem o trabalho sendo concretizado, não é isso? Tem um outro aqui, depois quando ele termina, ele mostra, ou melhor, ele finaliza o trabalho assim, ó. Aí ele coloca aqui na moldura, né, tá até descoladinho aqui, ó, mas é um trabalho praticamente pronto já. E aí ele coloca a armação, tudo, me ajuda, né, porque até eu faço esse trabalho. Então, o que vocês acharam, pessoal? Gostaram do trabalho do Henrique aí? Artista, tá junto comigo aqui, ó. Eu vou nas pinturas e o Henrique vai no desenho. A Rafaele vai na voz, eu vou só sorrindo, como modelo. E a Patrícia faz todo o trabalho chato. Sabe aquele trabalho chato, né? Não é chato? É um trabalho delicioso. Ela gosta, ela adora fazer todo esse trabalho, que é falar com vocês, que é fazer a conexão aqui no computador. Atender o celular, mandar o WhatsApp, escolher a música e muitas outras coisas. Tá bom? Então, gente, se já me conheceram, agora eu vou voltar pro meu posto, vou falar com vocês. Vamos mostrar, então, agora sim. Tá bom, pessoal? Ó, então é assim, vamos lá. Chega de conversa, vamos pintar, porque o intuito é esse, a gente fazer arte, mostrar as cores nesse mundo cinza. Então, assim... Eu vou falar para vocês mais ou menos o que tem essa tela, tá? Eu já deixei o céu aqui mais ou menos pronto, porque eu queria dar um avanço. Essa tela é mais minuciosa, tá bom? Então eu já deixei o céu mais ou menos aí mexido, praticamente preparado aí para fazer o segundo plano. Então aqui nós temos uma montanha, umas árvores no segundo plano, umas casinhas, né? Um celeiro, a gente tem algumas outras casinhas aqui, uma montanha lá atrás, que vou começar até por ela, tá bom? E aí, a gente desce aqui, ó, e tem uns tambores, tem uma cerca de balaústra, né? Vocês conhecem balaústra, né? Ou não? Vocês são novinhos? Todo mundo é novinho aí? Não conhece balaústra? Bom, então tá bom. Balaústra, aqui tem uma cerca também de madeira, aqui tem uma carroça com dois bois, né? Tem um carinha ali na beiradinha ali da carroça, ele tá carregando algumas coisas para lá, um tambor aqui e uma pontinha aqui, ó, no final, no primeiro plano, onde vai sair uma água, aí que vai, quase que nem vai aparecer, mas é um riozinho que tá passando aqui por baixo, tá bom? Não vai dar para mim terminar toda a tela hoje, mas só para vocês terem uma ideia do que vocês vão pintar em casa, é isso aí. Quem quiser fazer o passo a passo, né, Rafael? Pode falar com a Patrícia, 99723-5076, o código é 18, ou se você falar assim, ah, eu não gostei de cena rural, eu quero um casario, então você entra lá no site, cidoliveira.com.br, e aí você escolhe o que você quiser. Lá tem Veneza, tem Pôr do Sol,
tem Campo Florido, tem fazendas, né? É, IP, tem Flamboyant, tem muita coisa lá. Mas o tema hoje é esse aqui, ó. Então é assim, trabalhos na fazenda é a tela que eu vou começar agora. R$50 é a videoaula, ok? E aí se você já gostou dessa ideia, já quer pintar, você tá em casa aí, tá de saco cheio já de ficar em casa, vamos pintar, gente. Vamos pintar, faz igual eu. Vamos pintar e aí, ó, um valor até irrisório aí, um valor barato, em conta, né? Abaixei o valor para a gente poder fazer esse trabalho juntos, tá bom? Olha quem chegou agora, Richard Almeida, dando boa noite. Oi, Richard. Boa noite, Richard. Richard, você chegou atrasado. Tenho certeza que você queria me ver na live, Richard. Você é meu fã. Pois é, e o Richard também não viu os desenhos. Eu já apareci. Depois ele volta lá a filmagem e vai ver. Tô brincando, tá, gente? O Richard é o nosso amigo aqui. Ele quer ver os desenhos do Henrique, mas a gente já mostra. Nosso amigo e um grande artista também, né, Richard? Inclusive, pediram aqui, ó, pra você mostrar. Deram uma opinião. Ah. Denner com... Coutinho falou para na próxima live a gente mostrar o muro do curso que você fez, saiu até no jornal aqui de Presidente Prudente. Verdade. É uma boa ideia, só que tá à noite, mas a gente pode pensar. Verdade. Esse muro eu fiz para divulgar o nosso curso, que é um curso presencial, agora novamente presencial. A gente está tomando todos os cuidados, tá bom? É, os alunos de máscaras, o professor também de máscaras, né? E nós estamos tomando todos os cuidados, mas para atender de 2-3 alunos, assim, não pode ser muita gente, não pode ter aglomeração, não é isso? Então a gente tem todo esse cuidado, mas está voltando com o curso presencial. Vamos lá, vai! Então assim, aqui é uma montanha, já vou começar aqui a fazer um... Eu fiz um cinza aqui, pessoal, ó... Você vai ver, você vai falar assim, nossa, é um cinza mesmo, hein? Aí você vai poder, no passo a passo, saber as cores para poder chegar nessa tonalidade, ok? Então, no passo a passo, eu conto todas as misturas aí, todas as cores que eu estou usando, para você não ficar com a tela sem aprender, né? Você... vai pintar e vai vendo aí as cores que eu tô falando, o número da espátula, tudo mais, e aí o trabalho vai saindo. Boa noite pro Edinaldo, que chegou agora. A Marli falou que viu as postagens do muro, ficou lindo, parabéns. Obrigado, Marli. Boa noite pra Ângela Lara. Boa noite, Ângela Lara. Ivone disse que lembra o interior da minha terra. Eita, saudades do sertão. Então, essa tela aqui é pra gente recordar mesmo, sabe? A gente fica, nós estamos em casa, né? É, só assistindo televisão aí, sem lembrar que a natureza é tão bela. Então eu tô trazendo aqui uma imagem do campo pra você pegar, falar com a Patrícia... pegar, receber essa videoaula e começar a pintar junto comigo aí, tá bom? Vou passar para você todos os passos, todas as cores, as misturas de cores que são mais importantes, né? A gente fala muito de pintura, mas a gente tem que lembrar que o segredo da pintura tá aqui, ó, tá? Na mistura de cores, tá bom? E lá no passo a passo eu mostro todinho para vocês. Pessoal, aqui eu tô lendo os comentários, estão todo mundo elogiando o Henrique, os desenhos dele. Só gostou. Pois é, o Henrique é show. Hoje foi completo, né? Até a Julie já participou dessa live. E por sinal, a Julie tá... aqui embaixo. Ô, Julie, pessoal... A Julie não pode ouvir um elogio que ela gosta de fazer uma bagunça, gente. A Julie já tá aqui no meu pé, pessoal. Hoje, então, apareceu todo mundo. Apareceu a Julie. Menos o Henrique. Os desenhos do Henrique, mas apareceu os desenhos dele. É. Meu pai fez eu aparecer em plena quarentena, gente. Eu vou confessar pra vocês que eu gravo as lives, sabe como? De pijama. E não fico arrumada, não. Mas aí hoje eu tive que me arrumar.
para dar um oi para vocês. Eu falei, Rafaele, bota essa roupa aí que você vai aparecer pro Brasil inteiro. Ou quem sabe pro mundo, né? Porque temos pessoas de fora aí do Brasil. Então, Rafaele fez esse esforcinho, né? Ele fez eu tirar o meu pijama para apresentar a live, gente. Ó, essa cor aqui, ó. Essa mistura de cores aqui, eu vou falar só um pouquinho do que eu fiz aqui para chegar nessa tonalidade cinza. Sabe que cor que eu misturei? Eu misturei verde esmeralda, olha só, eu tô falando dessa, tá? Daquela que eu fiz do fundo. Verde esmeralda, alizarim, azul da Prússia, branco e steel grand pardo. Aí você fala assim, nossa, quantas cores, quantas cores colocadas aí para chegar em uma. Não tem uma cor, mais ou menos. Algumas pessoas falam para mim, ah, eu vou comprar o tubo pronto. Ah, mas se você for comprar o tubo pronto, de todas as cores que existem na natureza, você vai ter que contratar uma carreta para carregar as tintas, né? Porque são muitas cores. Então, o mais fácil, o que que é? É você aprender a misturar, aprender, aí você se familiariza com as cores, depois fica muito mais prático. Aí você não vai ter a dificuldade para pintar. E para você fazer isso, como você faz? Você adquire a videoaula, que eu estou aqui, ó, pintando já. Essa videoaula já vai estar disponível. Patrícia já montou o link ali. Quem quiser, fala com ela. E aí, eu vou passar todas as dicas, todas as cores, tudo que eu estou fazendo aqui, ó, todas essas cores aqui, porque eu já joguei aqui, ó, vou falar para você agora. Já coloquei aqui, ó, alizarim, steel grand pardo, branco, verde esmeralda. Foi essa mistura que eu acabei de colocar aqui, ó. Ó. Então, assim, se você não tem a noção, eu estou falando isso, pessoal, me desculpem os profissionais aí que estão ouvindo, que estão assistindo, né? De repente a pessoa fala, ah, isso daí eu já sei. Você já sabe misturar, mas tem muita gente que não sabe, está começando, né? Então, as dicas aqui é para quem gosta de arte, para quem quer fazer um trabalho espatulado, que é um trabalho diferenciado, né? Assim, diferenciado porque é outro estilo. Você trabalha com espátulas, né? Com cores cheias, né? Com cores bem mais fortes, né? E aí, se você quiser, você pega o passo a passo e você vai cada dia mais aprendendo a se sair, né? Nas suas pinturas. E aí, cada dia você vai melhorando mais. Ó, já comecei a entrar aqui com azul da Prússia, tá? Então são muitas cores, né? Muitas cores na paleta para a gente conseguir chegar numa tonalidade. Ou nessa diversidade, vamos dizer assim, né? Boa noite para Neide, que chegou agora. Nilva Ribeiro falou que está com saudade de vocês. Neide, um abraço. Um abraço para todos aí. A Neide é do Paraguai, né? E a Nilva também. Aliás, a Nilva é do Rio de Janeiro. Rafael um Mariano também, boa noite. Oi, Rafael, um abração. Olha, o Newton te mandou um recado. Ele tá falando que mandou um convite para você do grupo de artes plásticas em Saquarema. Poste algumas coisas lá pra gente. Fique à vontade, que as pessoas daqui de Saquarema vão gostar de ver. Ah, legal, Newton. Eu vou entrar e vou postar sim. Olha, a Marli falou que eu sou parecida com a minha mãe. É um xerox colorido. Eu sou, gente. Eu até chamo ela de irmã. Porque ela tem cara de novinha. Não vou falar muito não, porque ela já vai se achar aqui. É, pô,
coisa, nem falo nada, tá? Não vou nem falar nada. Bom, mas lembrando aqui, ó, as cores aqui, mais steel gram pardo e alizarinho, tá aqui dentro, ó. Richard Almeida, tá por aqui ainda? Ele mandou um recado. Não creio que perdi os desenhos do Henrique. E entre aspas, colocou. Ainda bem que não perdi meu tempo vendo o desfile da Top Model. Olha, Richard, vou ficar ofendida. Só te perdoo com um churrasco aí na sua casa. Não vamos começar a falar em churrasco. Não, mas toda live tem esse negócio de churrasco, né? E aí eu fico aqui pintando e recordando, né? Então, vamos mudar de assunto. Boa noite, Belinha Dourado. Oi, Belinha, um abraço, boa noite, seja bem-vinda. A Ivone falou que ama as misturas. Não gosto de tintas direto do tubo. As misturas deixam um quadro com mais personalidade. Pois é, a arte tem que ser assim. Se você usa uma pintura mais saturada, mais artificial, vamos dizer assim, você está precisando aprender a misturar as cores. Por isso que eu falo que o passo a passo, pessoal, ele é muito importante, porque você, gradativamente, você não vai aprender tudo num dia só, numa videoaula só, evidente. Mas você vai aprendendo as cores. Eu sempre dou o exemplo do tecladista. O tecladista, o músico, né, o baixista, o guitarrista, eles não precisam ficar olhando para tocar, os profissionais, eu digo. Não precisa ficar olhando no braço da guitarra ou nas teclas do teclado para poder sair o som. Ele decora. Se você decorou, você faz. Então a pintura é você decorar as misturas de cores. Quando você decora as misturas de cores, você tem mais facilidade para fazer qualquer tipo de trabalho. Isso aí. Belinha Dourado, boa noite. A Viviane Guimarães falou que somos iguais, mãe. Marli também. Ela falou que a Rafaele é igual a Patrícia. É. Boa noite para Cristina Maria, lá do Campo Grande, Rio de Janeiro. E aí, um abraço. Seja bem-vinda. Miriam Itada, sua aluna, também está por aqui. Boa noite. Oi, Miriam. Um abraço. Boa noite, seja bem-vinda. Marta, sua aluna, também. Oi, Marta. Um abraço, seja bem-vinda. A Marta vai estar aqui amanhã, né? Vai. Vai. A Marta é da terça. Ó, essa cor aqui é uma cor legal, pessoal. Ó, essa mistura aqui, ó. Talvez não esteja dando para vocês identificar aí correto. Mas sabe que mistura que é essa? Vou falar. É vermelho óxido transparente, um pouquinho do carmim, azul da Prússia, verde esmeralda e steel gram pardo. Nossa, quanta coisa, né? Mas é assim, como eu disse. Você, para chegar numa tonalidade, você tem que fazer uma série de misturas, né? Então, por isso que é importante lembrar o pessoal, quem não conhece, né, quem não assiste sempre, que todas as lives, depois essa tela, esse passo a passo, vira uma videoaula e você pode adquirir por R$50 e você vai ter todas as dicas aí na sua casa, porque olha o tanto de cores que tem aqui, e se a gente for falar todas as cores das misturas, demoraria, sei lá, até a de madrugada. Então, se você quer aprender e pintar aí na sua casa, você pode chamar a Patrícia aqui no WhatsApp, que ela já está atendendo no telefone 18 997 235076. Aí você vai pintar essa mesma tela aí na sua casa com todas as dicas. E vamos aproveitar que eu já estou falando. Cleonila,
Boa noite. Primeira vez que ela está assistindo. É mesmo? Clenilda. Clenilda, seja... Cleonilda, é isso? Isso. Oi, minha amiga, seja bem-vinda. Que prazer, que legal você aqui junto com a gente. Espero que não só hoje, que outras segundas-feiras aí, ó, você faça parte do nosso grupo, esse grupo animado que é o grupo da live do Cido Oliveira, que a gente fala de churrasco, a gente fala de pintura, a gente fala de cachorro, a gente fala de arte. E mesmo que você não pinte, é uma distração, né, nessa quarentena. Sai da televisão, vamos ver um pouco de arte aí no seu celular. Quem sabe, pode ser na televisão também. Eu sei que tem gente que assiste na TV que fica maior, fica bem melhor a qualidade. Ou no seu notebook, da onde for. É, tem gente que assiste aí tudo quanto é lado, hein? Tudo quanto é lugar, né? Boa noite pro Emerson José da Silva. Ele adorou a tinta sutil. Grampar. Opa, pera aí que o corretor... Errou e eu errei junto. Adorei a tinta Steel Grampardo, mudou minha vida. Então, pois é, o Emerson é uma pessoa que está sempre adquirindo as nossas videoaulas. Ele é de Mato Grosso, tá bom? O Emerson está sempre aqui juntamente com a gente. Mato Grosso do Sul, né? Mato Grosso do Sul, é isso. É de Bonito, mais precisamente. E aí, o que acontece? Ele está acabando de dizer aí, ó, que mudou, não é isso? Por quê? Porque ele vem adquirindo as videoaulas e aí ele vem aprendendo. Cada pintura, cada tela que ele faz, ele está melhorando muito. Eu falei para ele isso daí já. Falei para ele, do jeito que eu estou falando para algumas pessoas a mais aí também. Que, com certeza, a pessoa começa a fazer o passo a passo, ela começa a ver as cores, começa a enxergar a arte... a enxergar a tela, né, a referência, muito diferente, muito melhor, a cada dia, ou a cada tela pintada. Boa noite também para Dulce Sangói, lá de Antônio Prado. Ana Pitilin também está por aqui, boa noite. Oi, Ana. Ainda bem que a Ana não ouviu falar de churrasco. Boa noite para o Abadio, dando os parabéns para o Henrique pelos desenhos. É. Jacira também. Ela não ouviu sim. Ah lá, você falou que ela não ouviu, ó, tô abaixando aqui as mensagens, que eu estou atrasada. Ouvi churrasco? Sim, Ana, você ouviu, bem na hora eu acho que eu estava falando churrasco. Ô, Ana. Eu acho que a gente vai, pode ter um churrasco com máscara, não, bastante não álcool em gel. Não pode. Boa noite pra Vera Lúcia, ela é lá de São José dos Campos. Boa noite, minha amiga. Boa noite também pra Jacira Raimundo, lá do Paraguai. A nossa amiga tecladista, cantora, artista e uma simpatia de pessoa. Eu vou contar uma historinha da Jacira. A Jacira, eu fiz um workshop em 2013 lá na Daine, né? Quem conhece a Daine aí, a Daine é uma nossa amiga também, lá de Medianeira. E a Jacira, pessoal, ela teve o carinho que, olha, eu vou falar, que coisa maravilhosa. Ela trouxe para mim uma toalha de presente gravado o meu nome, aliás, bordado o meu nome, Cido Oliveira. Olha, eu tenho essa toalha até hoje, sabe? Eu guardo com carinho porque não é todo dia que a gente recebe um presente assim. Olha, a Esther falou que assiste na TV, a Ângela Lara também. Eu falei, né, que as pessoas assistem, não só pelo celular. Boa noite para Rosa Oliveira, ela falou que não perde você, ela é lá de Pelotas. Olha que legal, minha amiga, muito obrigado. Cleonilda, que entrou hoje pela primeira vez, foi ela, né? Ela falou que faz crochê. Olha que legal, é do Grupo das Artes, então. Olha aí, muito bom. Aliás, falando em Grupo das Artes, vocês não querem compartilhar essa live, pessoal? Porque a cada momento, a cada dia que passa, outras pessoas vão entrando porque vocês vão compartilhando essa live para os grupos, né? Para os seus amigos. Então vocês, vou pedir encarecidamente aí, quem puder, faz isso. Compartilha com os grupos aí, com os seus amigos. Tira esse povo aí da televisão, porque só tá aparecendo coisa ruim. Então vamos lembrar da arte, vamos... fazer arte e vamos mostrar essa arte para outras pessoas também. Tá bom? Vamos lá? Vamos compartilhar?
Olha, a mensagem do Josibias Pimentel. Mestre, eu fico extasiado, a palavra é essa mesmo, com a mistura de tintas e o belo resultado. Que legal. Boa noite para Cristina Lindeia. Falou que quanto mais vê você pintar, mais ela quer ver. É demais. É legal. Quem gosta de arte é assim mesmo. Boa noite para Sandra Mônica também. A Cleonilda, que eu li agora, que faz crochê, ela é lá de Curitiba. Mesmo? E ela falou que o forte dela são os panos, mas ela pinta um pouco de tela também. Que legal, muito bom. É uma arte também, né? Boa noite para Rosane, Zilda Matilde. Boa noite, professora e família. Ela perguntou, tem como usar só o pincel e não usar a espátula? Tem, você pode fazer essa tela do jeito que eu estou pintando aqui, ó, sem utilizar a espátula. Você pode fazer usando o pincel. Não tem problema nenhum. O pessoal tá compartilhando já. Sérgio Antônio falou que vários amigos já estão assistindo essa bela demonstração de habilidade com a espátula. Olha aí. O pessoal quem, tá compartilhando. Quem falou isso daí? Foi o Sérgio Antônio. Ô Sérgio, muito obrigado. Vou pedir aí pro Sérgio, pros amigos. O Sérgio já fez isso, né? Pros outros. Compartilhar, pessoal. Para que, de repente, até hoje ainda, a pessoa entra aí, ó, na live, juntamente com vocês, comigo, né, conosco. A Nilva compartilhou, a Angela Lara disse que compartilhou muitas vezes, Newton Carvalho, Marli, eu sei que a Guacira sempre compartilha também, e o Mauro também. Não, tem muita gente, né, que compartilha, né? Sandra, pessoal, todo mundo tá compartilhando, obrigada. Ó, eu vejo que nós estamos formando um grupo, pessoal, nós estamos formando um grupo muito legal aqui, sabe, nessas lives, porque são pessoas fiéis, pessoas que estão toda semana aí, ó, eu sei quem tá acompanhando, quem tá toda semana junto conosco aqui, né, fazendo, participando, dando esse carinho aí pra gente, né, e recebendo esse trabalho que é o meu dom que eu compartilho com vocês. Humildemente mostro minha arte para vocês aí. Então é legal que a gente mostre esse trabalho para outras pessoas, né? Para que outras pessoas possam também passar momentos agradáveis. Não é isso? Depois eu vou olhar todo mundo lá que compartilhou, tá bom? Agradecer, né? Já a vocês. Boa noite para o Cláudio Lima também. Luzio Honorato, boa noite. Zilda Martins já compartilhou. Rose Trombini também. O pessoal tá compartilhando já hoje. Ah, eu falo que... Tem gente que já compartilhou também no início, né? Eu falo que nós somos um grupo, por isso que eu digo. Por isso que eu digo, ó, eu não tô... O meu trabalho, eu, independente de qualquer coisa, eu fico todo o dia, segunda-feira, me preparando para esse momento. Porque eu acho muito importante escolher a imagem, acertar as coisas, as telas, desenhar. Para quê? Para vocês conseguirem ver um trabalho legal. Né? E eu vou desenvolvendo ao longo do tempo, aí do horário, a tela. Então, é um carinho mútuo, né? Vocês do lado de lá e eu aqui, para a gente se entender e fazer um trabalho único, que é mostrar arte, né? E tá vivendo nesse mundo maravilhoso que é um momento da arte. Viviane Guimarães compartilhado já. Amilson Gomes, boa noite, Cido, belo trabalho. Ângela Lara já compartilhou. Cidália, boa noite, lá do Rio de Janeiro. É isso aí, pessoal todo. Ó, eu não vou nem mais falar quantas cores tem aqui, tá? Porque eu acho que toda a minha paleta tá aqui nessas árvores. E só as árvores de segundo plano. É que vocês não têm noção que vai vir aqui agora, que eu vou fazer. Primeiramente eu vou fazer ali aquela parte da montanha, né? Depois eu vou fazer a árvore de primeiro plano aqui. Já vou direto para a árvore de primeiro plano. Depois eu vou fazer as casinhas aí. Acho que não vai dar tempo de fazer tudo, mas vocês vão ver.
Boa noite para o Amilson Gomes. Já dei boa noite, eu acho. Cidália também. Elda Bernardes, boa noite. Neuza Oliveira falou que é o programa preferido. Muito boa noite, professor. Ana Silva, ela perguntou se esse vídeo amanhã vai estar no YouTube. Vai. Quando termina aqui, pessoal, no outro dia mesmo eu passo para o YouTube para outros grupos, né, assistirem lá. E olha que legal, ela falou aqui, ó, estou com muito sono, aqui é quase 1 hora da manhã, estou em Portugal. Olha isso. Tenho muita pena, mas não consigo ficar muito mais tempo, beijinhos para vocês. Depois você assiste lá no YouTube então, tá? Ou mesmo no Facebook amanhã. Vou passar para cá, Rafael, rapidinho, que aí eu vou... aqui, ó. Só vou completar um pedacinho aqui. Aí eu vou fazer essa árvore. Só, né? O que que foi aí? Deu um errinho só, mas... Deu um errinho? Caiu não, né? Não. Tá, então tá aqui, ó. Uma montanha de segundo plano, lá no cantinho da tela, né? Ó. E toda essa parte de baixo são as mesmas cores de lá, porque são árvores... que estão aqui no segundo plano, também, segundo plano, bem mais distante. Por esse motivo é que a gente entra com uma cor mais acinzentada, né? Eu passo uma tonalidade, depois eu volto lá, ó, para deixar um pouco mais acinzentada e mostrar que essas são as árvores de segundo plano, tá? Então tem aqui azul ultramar, tem aqui... Estil Grão Pardo, né? Tá sempre comigo esse Estil Grão Pardo, nossa! E tem várias e várias coisas que não dá nem para falar tudo, mas é a mesma coisa de lá, tá? É que aquelas de lá, elas estão um pouco mais para frente do que essas aqui. Então, elas aparecem com mais evidência. Essas aqui estão um pouquinho mais para trás. Olha, o Sérgio Barbosa falou que mais importante do que adquirir o conhecimento é poder passar para frente para outra pessoa. Pois é. É, não adianta a gente fazer um trabalho bom e ficar só conosco. Temos que repassar isso, né? E o meu intuito é esse mesmo. Mostrar minha arte para todo mundo e levar essa alegria, né, de pintar, né, que eu tenho, que eu sinto quando eu pinto, levar para as outras pessoas aí. Valdete, boa noite. Ela falou que é a segunda vez que assiste a live e está gostando muito. Ela fala de Vitória da Conquista, lá na Bahia. Olha isso. Vitória da Conquista, um abraço. Ouvi falar muito disso, hein? Vitória da Conquista, que legal. Aliás, eu já passei por lá, viu? Um abração aí para todo mundo de Vitória da Conquista. Nilva Ribeiro perguntou qual o tamanho da tela. Vou mostrar a tela um pouquinho mais longe. Para quem perdeu, quem não ouviu o tamanho, que o Cido sempre fala no começo. Mas eu falo de novo. Essa tela, ela é 50 por 80, tá? 50 por 80 é o tamanho da tela. O passo a passo eu vou fazer um pouco menor, tá? Até para dar uma agilidade, né, no, na pintura, mas o tamanho original é esse aí. Boa noite, meu amigo e grande professor. Mensagem veio da Angela Lara, mas ele escreveu Alexandre Freitas. Oh, Alexandre Freitas, um abraço, meu amigo. Claudete falou que vai ficar maravilhosa essa tela. O Alexandre Freitas, que eu acabei de ler a mensagem da Ângela Lara, ó, ele falou: estou aqui a convite de Ângela Lara. Ótimo. Por isso que a gente fala tanto em compartilhar, para os seus amigos assistirem com vocês, escuta, de onde aí, estiverem. Alexandre Freitas é o que faz a live também? É o artista lá que faz a live? Ele disse que adora ver o Cido pintando. Ana Nogueira, boa noite. Muito bom ver você pintar. Eu arrisco um pouco na pintura.
É, todos nós, né? A gente pinta, mas assim, cada um faz um trabalho de uma maneira, de um jeito, né? Tem gente que vai pintar um quadro desse aqui e pinta de outra forma, né? Não vai pintar espatulado, vai pintar no pincel, igual a nossa amiga falou agora há pouco. É, e cada um é cada um. Eu acho que a arte, o importante é isso. É que tem espaço para todo mundo, né? Nós não somos inimigos aqui, nós somos aliados. E a gente tem que levar essa à frente, né? Todo esse trabalho de mostrar a natureza, mostrar as belezas para as pessoas, né? Olha, o Edinaldo deu boa noite aqui. Sandra, boa noite. Ulisses falou que o som do fundo está bom demais. O Ulisses é mestre nisso. Por isso que ele falou. Ô Ulisses, um abraço, Ulisses. Grande abraço, Ulisses. Tá pintando, Ulisses? Alex Silva tá perguntando pra Patrícia se a videoaula vem com imagem. Patrícia, sim. Ela falou que vem, sim. Colorida e quadriculada. Olha aí. Colorida e quadriculada. E de uma alta qualidade, tá? Acho que é importante isso, né? A gente mostrar a imagem para vocês no passo a passo com qualidade. Para que vocês possam pegar todos os detalhes da pintura, né, do que foi feito e tentar se aproximar ao máximo. Vamos lá? Boa noite para Dilma Vieira. Boa noite também para Sônia, Melina. Isabel, sua aluna, boa noite. Oi, Isabel, boa noite, minha amiga. Falou que o Henrique está de parabéns. Vera Lúcia falou que é apaixonada por pinturas. Que bom, isso é muito bom, né? Isso é muito bom, né? Alexandre Freitas mandou um recadinho, ó. Cido, o que faz você ser um grande artista não é a espátula, mas a pessoa que você é. Ah, que legal. Que legal. Eu acho que o importante não é a gente fazer a pintura. É a gente ter um carinho com as pessoas e nunca esquecer de sempre mostrar o seu melhor, né? Tá sempre evoluindo, melhorando e apresentando isso para as pessoas sem aquela grandeza de querer ser melhor do que o outro. Acho que isso não existe. Nós somos todos iguais. Eu sou um artista, vocês aí do outro lado, aí alguns pintam, outros não. Então, não importa. Cada um é cada um e a gente tá aqui para fazer o melhor de si. Boa noite para Alexandre Freitas, Ruth, tá por aqui, lá de Costa Rica. Boa noite para o JC, Mori Videla, boa noite também. JC, é o seu amigo. Cido, cadê o Cido? Opa, Cido. Tá misturando as tá coisas. Tá pegando aqui, a tinta ali, não? Ah, ô José Carlos. Eu acabei de falar um detalhe aí sobre as misturas de cores e sobre a gente a aprender, melhorar, né? Tá sempre melhorando e tem tudo a ver com você. Você, o seu trabalho também. Eu tava falando pro Emerson agora há pouco. O Emerson também faz parte do nosso curso, né? O José Carlos também faz parte. Que é assim, como que os trabalhos mudam, né? Melhoram, né? Eles vão pintando. O José Carlos... Meu Deus, ele deu uma evoluída, ele melhorou demais nos trabalhos, na mistura de cores, né? Composição. Então, a cada dia que você pinta, você está melhorando muito quando você tem uma referência e quando você tem um passo a passo para seguir. Porque aí você está olhando as imagens, está olhando as cores, as misturas de cores... E vai chegar uma hora
que você não vai precisar mais disso. Não é isso? Isso não é infinitamente. Você vai chegar uma hora que você vai ter aprendido isso daí. Aí você não precisa mais fazer o passo a passo, mas é importante para quem está começando, para quem pinta. Eu não vou dizer para quem só para quem está começando. Quem é profissional também. Por quê? Porque cada artista tem umas misturas de cores diferentes. Tem hora que eu olho um artista pintando um quadro, eu falo, nossa, que cor que será que ele usou ali? Então, assim, a gente vai aprendendo um, vai aprendendo com o outro. E é muito legal isso, né? José Benedito, boa noite, mestre, linda obra, mais uma. Enche os olhos ver você pintar. Do Amaral. Muito obrigado, eu fico muito feliz. Com esse carinho todo, né? Ulisses falou que pretende começar essa semana uma tela das videoaulas que ele adquiriu. Está certo. Decidindo qual. Certo, muito bom, Ulisses. Boa noite, Leandro Lepingo. Marasol falou que é diferente. Como é essa pintura? A pintura espatulada. Toda espatulada, não tem nada de pincel. Vou até mostrar pra vocês, ó. De pertinho. As tintas como ficam, ó. Ainda não está finalizado, né? Mas dá pra ver um pouquinho já. É. Falta muita coisa, né? Porque aqui... Como eu estou sempre falando, é um resumo, né? É um resumo. E não dá para deixar a tela pronta aqui. Eu faço um pedacinho, passo para outro lado. E assim, para vocês ir entendendo como vai ser a imagem, como vai ser o quadro. Mas depois eu vou voltar e vou mexer todo ele de novo, né? Porque tem muita coisa para se fazer ainda. Vanderly, boa noite, Cido. Que bom ver você pintar. Ainda não voltei às aulas. Sou do ateliê Coriarte Sarandi. Nós amamos o seu trabalho. Parabéns. Muito obrigado. Outra mensagem da Miriam Garcia. Parabéns pelo seu trabalho maravilhoso e sua humildade. Tive a iniciativa em começar umas lives também, me inspirando em você. Você é um exemplo. Quando crescer... Quero ser igual a você. Olha que legal. Não, minha amiga, você já é, já. Todos somos iguais, acabei de falar isso. Não dá para comparar. A pessoa não pode falar assim, eu vou pintar igual o Cido Oliveira. E nem eu vou falar, eu vou pintar igual o fulano de tal lá, um artista qualquer aí. Qualquer pessoa, seja você mesmo. Por quê? Cada um faz um trabalho de um jeito. Cada um tem uma dedicação de um jeito, né? Cada um tem um olhar de um jeito. O importante é que cada vez mais a gente está aprendendo. E tudo depende do quê? Da força de vontade. Quando você tem força de vontade, você vai além. O meu trabalho, eu não comecei hoje. Eu comecei a pintar com 12 anos de idade. Eu vejo que eu não aprendi ainda. Estou melhorando a cada dia e eu estou na busca para tentar melhorar mesmo. A mais e mais e mais. Porque eu acho importante... a gente melhorar. Por quê? Porque tem tanta gente vendo o nosso trabalho, né? Então é legal que você procura aprender, estudar, para você melhorar. Todo dia você vai buscando novas imagens, procurando enxergar de uma forma diferente e melhorar, né? Então é muito legal isso daí. Isso daí é para todo mundo. Lindeia Silva, amo te ver pintar. Obrigado pelos seus ensinamentos. Boa noite para Vera Martins, Elisa também, boa noite, grande artista, ela é lá de Antônio Prado. Olha aí, Antônio Prado. Maria Elígia, boa noite. Um abraço para Antônio Prado. Antônio Prado, Patrícia, estamos contando o fim da quarentena para ir para Antônio Prado, hein? Antônio Prado é o nosso primeiro destino aí depois da quarentena. É um workshop que já estava marcado, pessoal, para agora, né? Para abril, né, Patrícia? Isso. E aí tivemos que desistir, né? Devido a essa pandemia aí. Mas, se Deus quiser, tudo isso vai acabar. E nós iremos para Antônio Prado. A Maria Elígia falou que ela adquiriu uma videoaula e ela é excelente. Ela está adorando. Olha que bom. Boa noite para Sandra Cecília, lá de Porto Alegre. Olha aí, o Rio Grande do Sul. Um abração pro Rio Grande do Sul.
Boa noite para Francir Danta. Sou nova no grupo. Arte abstrata. Ela é de Campina Grande. Boa noite, então, para você. Boa noite. Boa noite. Seja bem-vinda. Tem bastante gente entrando aí, hein? Bastante pessoas aí que não teve participando, né? Maria Jô também. Boa noite, então, pessoal que entrou agora. Vamos mostrar, então, para vocês quem pediu. Não sei se o Richard está por aqui. Vou dar uma afastadinha aqui. Vou mostrar para vocês os desenhos do Henrique. Vou aparecer de novo porque eu sou intrusa. Eu não me arrumei à toa hoje. Ó, pra quem não viu, essa é a Rafaele, tá, pessoal? Não foi à toa que eu me arrumei, então eu vou aparecer de novo, sim. A Rafaele é a nossa cinegrafista aí. Agora é a Patrícia que tá fazendo aí. A Rafaele é modelo, minha filha, tá? Foi eu que fiz a minha obra de arte também. A minha obra de arte. Tô brincando, gente. Eu não sou metida, não, tá? E aí, eu sou humilde, também temos o nosso caçula, que é o Henrique. O Henrique faz alguns desenhos. E a Rafaela vai mostrar. Vou ajudar ela aqui, vai. Vou mostrar pra vocês, porque a gente mostrou no comecinho. Quem perdeu, a gente vai mostrar. Esse é um dos desenhos dele, que ele desenha só a lápis. Quantos anos tem o Henrique? 14 minha mãe... anos. Ah, você já falou errado. Era 14, pra minha mãe responder, ela não respondeu. Eu falei errado, então eu não vou falar de novo. É que ela tá ali, ela não pode... Ela não pode tremer. Patrícia, dá um oi aí. Vamos ver se o pessoal fala que se sua voz é igual a minha. Porque oi. Toda hora pergunta. Gente! Vai falando os nomes aí, quem tá vendo. Patrícia, vai. Conversa um pouco, Patrícia. Claudete Gruber. Olha, Miriam, gente. Garcia. Olha esse desenho lindo, maravilhoso. Esse então. É do Planeta dos Macacos, né? É, esse daí é o César, né? Esse é um papel A3, o papel, não sei o nome do papel, não sei as especificações, né? mas ele faz a lápis e a caneta também, tá bom? Vou mostrar mais um aqui, ó. Gente, esse desenho é maravilhoso. E não esquecendo, pessoal, que não tá pronto ainda, ó. Esse pedaço aqui ele vai fazer, tá? Esse pedaço aqui ele vai fazer. Vamos ver se na próxima live eu mostro completo. A Maria Jo está dizendo, sua filha é linda. Obrigada. Esse é um outro personagem que eu não me lembro de qual desenho, filme que é. Mas olha o olho dele. Então. Tem até a data aqui, ó. É, 19/10/2019 ele fez isso daí. E tá fazendo outros lá, né? Cada dia ele é igual eu, ele passa... O tempo de folga dele, que ultimamente está sendo bastante, né? Porque não estamos tendo aulas presenciais. Passa desenhando. Tá bom? Vamos lá? Vamos pintar? Vou pintar agora para vocês um pouquinho. Rafael, vai pintando aí que eu vou tomar uma água, não, gente, tá? Eu acho que se eu pintar, vocês vão sair da laje na hora. Porque eu não sei nem o nome das cores, tá, gente? Eu só conheço branco, não tem preto. Então, vamos lá, Cidoneira. Rafael, que tal você falar daquelas telas ali que estão disponíveis, né? As telas disponíveis aí para quem gosta de arte, ó. De repente, se você quer decorar a sua casa, tá disponível. Vamos mostrar, Patrícia. Tela espatulada do Cido Oliveira. Eu vou falar o telefone. Caso aí alguém queira colocar na sua sala, na sua parede, chama a Patrícia lá no WhatsApp que ela passa as informações. 18 997-23-5076. Isso é um passo a passo também, né? Esse aqui também. Esse é o Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, lindo. Já pensou aí na sua sala? Cido, vamos aparecer? Vamos aparecer. Porque agora eu vou para trás vamos das aparecer. Câmeras. Então deixa eu terminar aqui a base, né, dessa árvore, que é onde... Onde tem a maior... Ai, pisar na Julie. Pisei na Julie, tadinha. Ô, oh, Patrícia, gente, não faz isso com a... Só porque ela quer aparecer... Ao vivo é uma coisa, olha isso. Tadinha. Oh. Essa árvore, pessoal, ela é uma árvore que vai estar aqui em primeiro plano. Só que o que acontece? Eu estou fazendo ela agora porque eu vejo um colorido muito bonito nela... E eu acho legal mostrar para vocês. Por quê? Porque
tem muita coisa ali para trás, né? Mas não vai dar tempo de fazer tudo. Então, eu estou adiantando aqui para que vocês possam reconhecer e ver a parte mais legal, né? Mais colorida da tela. A Julie tá brava. Eu acho que a Julie quer aparecer também, sabe? Por isso que ela ficou assim. Mas como nós não vamos mostrar, porque já mostramos, né? Vamos continuar então com os boas noites para Joelma do Amaral, lá de Belém do Pará. Cristina Paula, pessoal aqui, mandando os parabéns. Olha aí. Silvia Renata, lá de Piracicaba. Olha aí, que legal. Muito obrigado da presença. Abádio falou que se Deus quiser essa pandemia vai passar e quero ir pegar umas aulas presenciais com você, mestre. Eu estarei à disposição. Marli está elogiando o Henrique. Pessoal, está me elogiando. Obrigada, pessoal. Vera Lúcia falou que a família é linda. Henrique é talentoso, é, gente, é mesmo. Edinaldo tava brincando aqui, ó, pra eu pintar. Já pensou se eu pinto? Meu Deus. Ô, Edinaldo, não fala isso não, porque se ela começar a pintar aqui, eu tenho certeza que o pessoal vai tudo sair. Gente, eu acho que eu posso tentar. Sabe o que vai virar? Vai virar um abstrato. Porque eu vou pintar nada com nada. Então vai virar um abstrato. É. Quem disse que eu não tenho talento? Vou fazer um curso, eu sei que tem um professor bom aí, tal de Cida Oliveira. Quem sabe eu aprendo com ele? É, nem vou falar nada. Viviane perguntou quem faz as molduras, é o Cido? Também. Eu monto as molduras, né? Na verdade eu tinha uma fabriqueta, né, de molduras artesanais até o ano passado. É, mais precisamente o ano retrasado, finalzinho do ano retrasado, 2018. E aí nós mudamos e eu precisei desmontar os maquinários, mas eu tenho todos os maquinários para uma molduraria. Molduraria, nossa. Calma, Cido. Não, sabe por que eu embaracei? Ele tá ansioso. Eu embaracei porque é o seguinte, eu ia falar que eu tenho uma máquina que chama moldureira. Quem conhece a máquina moldureira? Moldureira é uma máquina que faz os chassis, sabe? Ela plana a madeira dos quatro lados. E eu tenho essa máquina, como eu tenho várias outras máquinas, né? E aí, essa máquina, ou as máquinas estão desmontadas, né? Porque nós mudamos aí. Então, ultimamente, eu estou comprando o chassi, estou comprando pronto e só monto aqui. E despacho, né? Compra barra, né? E despacho, mando pra fora, monto as telas minhas, a dos alunos, não é isso? Entenderam? Gente, toda semana eu peço pra vocês seguirem o Cido Oliveira. Hoje eu vou fazer o contrário. Como eu já apareci aqui, né? Vou pedir pra vocês me seguirem. Quem aí tem Instagram, vou aproveitar a deixa. Vamos me seguir? Quem sabe eu lanço um sorteio, alguma coisa, igual o Cido, ó. Rafaele Moura. Não custa tentar, né? Vai que alguém aparece aqui me seguindo. Não tem muitas fotos de trabalho, está igual o Cido. Mas... quem quiser me conhecer. É isso aí. Tá, vai ter que pagar... vai ter que pagar um jabá aí pra fazer essa propaganda na minha live. Pessoal, vocês notaram que, que as telas começaram a dar... a tela, a árvore começou a dar uma cor, né? Colorida mais? Ó, o Richard tá falando que hoje eu estou me achando.
Eu tô, né, Richard? Nunca apareci aqui, tem que me achar mesmo. Ó, Richard, tadinho, Richard. Nunca apareceu na live, Richard. Só porque ela apareceu agora, tadinha, deixa ela. Boa noite para Gilda Helena, lá de Ribeirão Preto. Olha aí, Ribeirão Preto, um abração para todos aí de Ribeirão Preto. Olha, eu já ganhei uma seguidora, eu acho, Viviane Guimarães. Marli falou que já me segue. Olha isso, eu não sabia. Tá. Pessoal, ó, vocês estão vendo que a árvore já começou a dar um colorido a mais? Essa árvore, pessoal, ela é muito legal, ela é muito colorida na frente de primeiro plano aqui, tá? É que não podemos finalizar devido às casas, né? As coisas que vão estar atrás dela, mas é uma tela que tem um destaque principal, que é a árvore, né? Essa árvore mesmo. E lembrando, pessoal, quem tiver vontade de pintar essa tela aí na sua casa, vocês recebem as dicas, cores, tudo no seu WhatsApp, Patrícia, você WhatsApp manda? Ou e-mail. Se a pessoa quiser receber pelo WhatsApp, a gente manda pelo WhatsApp. Tudo online, gente. Não precisa esperar correio, não precisa esperar nada. Amanhã, se você quiser começar, só ter as telas em mãos, as tintas, o Cido vai gravar e já envia assim que estiver pronto. Só chamar a Patrícia lá no WhatsApp, no 18 997 23 5076. E eu digo outra, quem quiser assistir direto do YouTube, eu mando também, tá? Mando o link e a pessoa assiste do YouTube. Não precisa nem pegar o WhatsApp, não. Pode ser direto pelo YouTube. Tem também o site, deixa eu mostrar pro pessoal o site um pouquinho aqui, ó. Podem dar uma olhadinha lá, cidooliveira.com.br. O YouTube também tem, Cido Oliveira. É isso aí. Então assim, ó, vamos lembrando que esse passo a passo está disponível para você pintar em casa, né? Eu vou passar todas as informações aí, todas as dicas, a fórmula de você trabalhar com a espátula, o tamanho da espátula, eu vou passar as cores, o principal, que são as misturas de cores, para você seguir e fazer essa tela aí na sua casa, né? Nesse período aí de quarentena, né? E também é um estudo para você melhorar a sua pintura, para você aprender a fazer as misturas de cores, porque a gente fala muito sobre isso, sobre mistura de cores, que é muito importante a gente aprender, né? Para você pintar, você precisa aprender as misturas de cores. Então, o momento, pessoal, eu acho que é agora para você falar aí, ó, mandar um WhatsApp aí, uma mensagem para a Patrícia e pegar essa videoaula e já começar a pintar. A gente nunca pode esquecer de agradecer a todos que vêm fazendo esse trabalho, né? Que vêm adquirindo as nossas videoaulas e vêm fazendo um trabalho, como eu disse agora há pouco, para o José Carlos, para o Emerson, o melhoramento, né, do trabalho, né? Cada dia a pessoa melhora, a pessoa aprende mais, né? Então, se você gosta de arte, claro que gosta, porque está assistindo uma live de pintura, o momento é esse, tá bom? Boa noite para a Ivanilza, falou que ama os seus trabalhos e ela disse que acha difícil trabalhar com espátulas. É difícil até você aprender, por esse motivo que eu estou falando. É legal você entrar, fazer um trabalho diferenciado, né? Você fala assim, eu não vou conseguir porque a espátula é complicada fazer, difícil e tal. Mas não é não, você começa a pintar, quando você vê, você... Meu Deus, eu estou fazendo uma pintura de nível já, porque o espatulado é legal, é gostoso fazer, né? Deixa uma pintura mais... Eu sempre falo que a pintura espatulada,
ou a pintura impressionista, né, no caso, espatulados com impressionismo, é uma pintura alegre, é um trabalho alegre, porque você tem mais liberdade, né, para trabalhar, tá bom? Você não fica preso. Então, por isso que eu digo, não deixa para amanhã, não. Já adquira o seu passo a passo e já começa a fazer esse teste aí. Ó, pediram para mostrar o YouTube, a Patrícia é rápida e já deu o celular aqui na minha mão. Vou mostrar então, do Cido Oliveira, ó. Como que fala igual os youtubers? Galerinha, se inscreva no canal, dá seu like, seu joinha. Exatamente. Tem os vídeos do Cido. Exatamente. Cido Oliveira lá no YouTube. Assistam lá. Dá seu like, dá o seu joinha, assim, né? Acho que é. Você sabe, você é mais nova do que eu, você deve estar mais acostumado do que eu mexer com isso. Não, eu não sou tão moderna. A galerinha que eu converso é só aqui. Galerinha que gosta de artes. Galerinha do Face, do Cido Oliveira. Olha, Gilda Helena falou que já segue faz tempo. Olha, falta de memória. Você é maravilhoso, eu também sou artista plástica. Olha que legal, meu. Muito bom. Muito bom. Rita de Cássia falou que está lindo. Yolanda falou que ama as pinturas. Marta também falou que está lindo. Ângela Lara, gostar é pouco. Eu amo a arte. O Rodrigo dando parabéns. Nesse momento, precisamos muito de incentivo. É verdade. É, o incentivo... O incentivo é... Eu acho assim, que não é somente para esse momento. O incentivo é para a gente mudar a nossa vida, começar a pensar diferente, de uma forma diferente. Porque você, queira ou não, se você começar a pintar, se você começar a viver nesse mundo da arte, você começa a ver as coisas diferente, né? Você começa a valorizar a natureza, você começa a entender a natureza, você começa a enxergar a natureza diferente. Então, assim, o momento é propício, mas temos sempre que estar nos dedicando, né, para a gente aprender isso daí que eu falei e melhorar. Melhorar a nossa vida, melhorar, né, tudo. Vocês viram que eu troquei de espátula, né? Hein, galerinha? Vocês viram, galerinha? A Rita perguntou se você faz uma base, um fundo na tela antes de espatular. Não. Não, eu vou direto. Você tá vendo aqui que eu tô indo? Ó, vou completando o espaço já com a tinta que eu quero. Ó, vou mostrar a tela, tá, né? Até o desenho atrás. É que aqui não tá pronto, eu não vou finalizar, mas ó, só pra mostrar pra você, ó. Eu vou aqui, ó, e já vou deixando ele pronto. Já vou deixando ele pronto. Ele já vai ficando pronto. Eu não vou dar um fundo na tela pra depois voltar e mexer. Eu vou mexer, porque muitas vezes não vai sair do jeito que eu quero. Mas é assim, não é o fundo. Eu vou mexer para consertar alguns detalhes, né? Algumas coisas que de repente não fica legal, aí eu conserto. Mas eu vou direto. Consuelo Graciane. Adoro pintura. Só não sei pintar, mas fico babando nessas lindezas. É, a gente que não sabe fica só assistindo. Eu vou dizer uma coisa. Todos podem pintar, viu? Todos. Você fala que não tem... Ah, eu não tenho jeito, não levo jeito pra isso e tal. Mas se você começar, tenho certeza que você vai adorar. Eu tenho muitas pessoas... que começaram a pintar aqui junto comigo, fazer curso,
e hoje está pintando maravilhosamente bem. Assim, a pessoa, não era que ela tinha dom, não. Ela um dia falou assim, quer saber? Eu vou fazer algo para mim. Para algo, né? De repente, escolher ou a música, ou fazer um esporte, ou fazer, a pessoa resolve fazer pintura. Aí, quando ela pensa que não, ela está pintando muito bem. Eu tenho vários nomes aqui, ó, eu não vou falar dos nomes, né? Mas eu tenho vários alunos, várias pessoas que fazem trabalhos maravilhosos, que nunca imaginaram que ia pintar, que ia ser um artista, que ia chegar nesse nível. E estão pintando muito bem. Violeta falou que a árvore está maravilhosa. E Yolanda disse que não tem dinheiro que pague esse momento junto com vocês. Sérgio Barbosa, felicidade é uma coisa boa quando a gente começa a espatular. A Rita de Cássia falou que é lindo e vai experimentar trabalhar com espátula. Ela nunca teve coragem. Vamos lá, quem sabe? Você gosta? Você é uma pessoa corajosa. Só de pintar você já é uma pessoa corajosa. Então mudar a técnica, tá muito fácil. A Gilda falou que até hoje ela não conseguiu fazer espatulado. Vai tentando aí. Ó, o momento é agora. Por que você já não adquire o passo a passo e começa a fazer? José Pereira falou que está impressionado com o contraste das folhagens atrás das casas. É, quem falou? José Pereira? Isso. Ô José Pereira, tá faltando uma coisa aqui nessa árvore, que eu tô doido para começar. Já que você falou, eu vou dizer aí, é a luz, são as folhas mais próximas, as folhas que estão pegando claridade nesse lado esquerdo do quadro, né? E essa luz batendo, que é o amarelo. Você vai ver, daqui a pouquinho eu vou fazer. Deixa eu só terminar a mensagem dele. Ele falou que achou, gostou muito. Está pensando em começar a pintar. O investimento é muito alto? Não, o investimento não é muito alto. O investimento é a tela, as tintas e a espátula. Só isso. Não tem mais nada. Você vai investir numa tela que você vai pôr depois aí na sua casa e falar que foi você que pintou. Ó, você tem várias coisas para você fazer, várias. Você pode pegar essa tela que você terminar e dar de presente. Você pode terminar essa tela e colocar na sua sala, igual a Rafael falou. Você pode presentear um amigo, um vizinho, um parente, qualquer pessoa. E você também pode vender e fazer dinheiro com ela, né? Rita de Castro falou que admira muito seu trabalho. Sou fã antiga. Que legal, muito obrigado. Fico muito feliz. Valdete perguntou se você queima a tela antes de riscar. Não. Não, eu pego o tecido do jeito que ele vem da fábrica e taco o desenho em cima e eu não tenho muito chamego não para fazer minhas pinturas. Eu faço assim, são as técnicas, né? O que você está falando é utilizado em outro processo de pintura. De repente você tem uma pintura acadêmica que você faz com pincel e tal, aí você usa esse processo aí que você está falando. No meu caso, eu não faço, porque é mais prático eu pegar, do jeito que está aqui, tinta direto, né? E a tinta direto do tubo, né? Quer mostrar a paleta aqui, ó? Vou mostrar a paleta aqui pra vocês, ó. Olha aí só, a minha paleta. Paleta, já estão algumas cores, eu já fiz a composição aqui. Algumas cores aqui, ó. Algumas misturas. E o resto tá aqui. Olha a quantidade de tinta. Cada montinho desse daí tem um tubinho pequeno, tá? Eu uso bastante tinta. Bom, o nosso amigo agora há pouco aí falou, e eu vou fazer, que é a luz dessa árvore. Vamos lá? Vamos lá. Ó, vou falar a mistura aqui para vocês, hein? Amarelo indiano,
tá? Amarelo indiano, amarelo limão. Essa é uma mistura, é uma cor. Fiz a composição, tá na paleta. Agora eu vou fazer uma outra cor, um pouco mais escura, que é amarelo indiano, amarelo limão, um pouquinho de amarelo limão e vermelho, tá? É uma outra cor que eu vou colocar primeiro, que é uma cor secundária, é uma cor de segundo plano. Vou colocar essa, depois eu coloco a cor principal, tá? Vamos lá? Ó, peraí, deixa eu preparar aqui. Preparar. Então vamos lá, ó. Tá aparecendo aí, Rafael? Certinho? Sim. Olha que colorido. E não é a cor principal, tá? Não é a cor principal. A cor principal você vai ver daqui a pouco. É a luz, né? Essa aqui faz parte da luz. Só que a luz, mesmo assim, você não pode pegar uma cor e jogar lá direto. Jogar lá uma... Ah, eu quero fazer amarelo. Pegar o amarelo direto do tubo lá e tacar aqui. Não. Você faz a composição, chega na tonalidade que você quer e aí você vai para a tela, tá? Nunca você pega a tinta direto e manda lá na tela. Vai ficar... Algumas vezes até você faz isso, mas é poucas as vezes. Luiz Helena mandou um recado. Buenas noches. Vamos ler em português? Ela falou que é muito belo o trabalho, muito bonito o trabalho. Muita boa explicação. Estou aprendendo muito. Obrigada. Muito legal. Ainda bem que eu estou conseguindo, né, me sair, né? Porque pintar e ainda falar, dar as explicações aqui, pessoal, não é muito fácil. Tem gente que fala, você é louco, Cida, de fazer esse trabalho, que você tem que pensar em fazer as cores, as misturas de cores, e falar tudo, né? Então, por isso que eu faço um resumo só da pintura, e eu falo alguma coisa. Porque não dá para falar tudo na live. É muitas misturas de cores, é muitos detalhes para você dar explicações, tá bom? Agora, eu vou fazer aqui, o telhado não está pronto. Então eu não poderia entrar com a folhagem nessa parte aqui. Só que, pode pegar de cima até aqui, ó. Só que eu vou fazer, depois eu refaço esse pedacinho, tá? Só para mostrar para vocês, para matar a curiosidade aí, tá? Então nós temos lá, amarelo, limão, amarelo indiano e um pouquinho de branco. Aí eu vou dar a cor principal, que é a luz da árvore, tá bom? Ó, você vai ver. E ele é bem solto. Aqui que não dá para deixar assim, porque é o que eu falei, não tem o fundo colocado. Esse trabalho aqui é errado fazer. Se você for deixar assim, né, não pode. Então, é só para você entender aí como que é o processo da pintura. Da pintura, né, nesse caso aqui. O Roberto Moreira falou que é muito lindo. A pintura, ele já pintou centenas de quadros, mas nunca fez espatulado. É o que eu disse, vamos começar. Claudemira falou que acha que a pintura espatulada nos dá mais liberdade, os movimentos são maiores, é uma pintura com mais emoção. Claudemira é sua aluna, Cida Oliveira? Então, eu não ia falar o nome dela não, mas a Claudemira é minha aluna e é uma das pessoas que eu falei agora há pouco aí, ó, que nunca tinha pintado antes. E se você vê um quadro da Claudemira, para quem não conhece, você vai falar assim, não, a Claudemira já pinta há muitos anos. Ela não tem muitos anos, ela tem acho que 4 ou 5 anos que ela está comigo, né, fazendo o curso aqui, virou nossa amiga, né? Todos os alunos, né, eles entram aqui, a gente é uma família, né? A gente aprende a gostar das pessoas e a pessoa, você vai vendo a evolução. A Claudemira, ela deslumbrou as artes plásticas, o espatulado. Ela fez uma melhoria, né? Deu uma melhoria, né? Uma melhorada no trabalho. E o trabalho dela tá maravilhoso. Assim como outras pessoas também aqui, né?
A Rita de Cássia pediu para passar os valores das aulas depois em box. Lembrando, vídeo aula passo a passo para você fazer na sua casa é com a Patrícia no número 18, vou mostrar aqui, ó, 997235076 WhatsApp. Qual o valor dessa videoaula? Você já pode adquirir e pintar assim que o Cido gravar passo a passo por apenas R$50. Olha que valor de passo a passo. Durante a quarentena. Tá? Durante a quarentena, nós estamos fazendo isso para ajudar vocês a fazer um trabalho legal aí, sair desse mundo, né? De dificuldade, e aí fazer um trabalho com um valor legal, porque todo mundo tá se ajudando, né? As pessoas estão todas no mesmo barco. Então, por que que eu vou deixar um valor alto agora, um valor normal? Não, eu abaixei para R$50 as videoaulas. Quando terminar a quarentena, nós vamos voltar ao preço normal. Ivanilza falou que é paisagista, mas nunca usou espátula. Agora ela quer aprender a pintar com a espátula. Que legal. Isso, se você é paisagista, você trabalhar com espátula é mais um enriquecimento para o seu trabalho. E ela perguntou quais as tintas que você usa. É, as cores ou a marca? Deve ser... Tá, eu vou falar. Tinta óleo. Tinta óleo, são as cores. Eu tenho uma paleta aí, não é muito grande, são 12 cores que eu utilizo. E as marcas, eu uso todas as marcas. A tinta não tem preferência por marca, não. Olha, a Claudemira falou aqui que ela começou a pintar no ateliê do Cido Oliveira. E muito fácil fazer o espatulado e as cores básicas são poucas. Claudemira, aluninha do Cido, aulas presenciais. Boa noite para a Gilda Helena, falou que já compartilhou e ela precisa sair. Um abraço para todos. Um abraço, minha amiga, muito obrigado. Gelda, até que enfim eu consegui ver. Rita de Cássia, na pintura espatulada, podemos trabalhar duas técnicas, pincel e espátula? Claro. Eu tenho alguns DVDs meus que são pincel e espátula. Eu comecei a pintar assim em 2013. Eu comecei a pintar em 2003, aliás. O tempo passa, hein? 2003. Eu comecei a pintar pincel e espátula. Aí eu abandonei o pincel e fui só para a espátula. Mas se você quiser fazer um trabalho só de pincel, você pode fazer também. Se você quiser juntar os dois, fazer um fundo e depois fazer o espatulado, também pode, é legal. Ó, como eu disse, essa árvore tem muita coisa ainda para ser feita, tá, pessoal? Então, não dá para finalizar, porque tem uma quantidade enorme de galhos aqui, ó, no meio, tá? Que vai dar o acabamento, né? Mas que não é possível fazer agora. A gente precisa avançar lá, trabalhar no segundo plano primeiro, para depois voltar aqui na árvore e fazer todo o acabamento. Cido Oliveira, agora exatamente 9h35 da noite. Tá na hora da gente parar. Acho que já está na hora de parar. Pessoal que não jantou ainda quer jantar. É isso aí. Lembrando, pessoal, que todas as segundas-feiras, aqui no Facebook do Cido Oliveira, temos lives. Cada segunda um tema diferente, uma tela diferente. Todas elas vão virar um passo a passo, você pode adquirir. E, mais uma vez, não deixa pra amanhã. Já
adquire esse passo a passo e começa a fazer uma obra de arte, tá? E começa a fazer um trabalho espatulado. Eu vou passar todas as dicas para vocês aí, minuciosamente. Então, pessoal, a gente vai finalizar a nossa live de hoje. Até segunda-feira que vem. Calma, podem continuar assistindo, que o Cido ainda está pintando mais um pouquinho, que ele não para nunca. Não, eu só paro quando a Patrícia me dá um chute. Só estou dando um recado. Ó. Segunda-feira que vem, queremos todos vocês novamente aqui com a gente, assistindo às 20 horas, tá? É isso aí. Posso parar? Ah, mas eu queria terminar um pedacinho aqui. Acho que eu vou terminar um pedacinho. Ivanilza falou que vocês começaram quase no mesmo tempo. Ela te seguia. É? Que legal. Flor Viana, boa noite. Niva Ribeiro. Ari Souza, boa noite. Tenho acompanhado o Cido pintando árvores. Sempre nessa cor ou amarela. Gostaria de ver pintando uma árvore na cor verde. Que tal uma árvore na cor verde na semana que vem, Cido? Muito bom, verde. Tem bastante árvore cor verde, mas podemos sim fazer alguma coisa aqui, né? É legal mostrar um trabalho diferente. O Cido acho que gosta de amarelo, hein? Eu nunca tinha reparado nisso não, viu? Mas não. Eu tô olhando ali a tela que tá do lado. Que no final eu vou mostrar e a árvore é amarela. É, mas também tem uma vermelha. Mas também tem uma verde. O Cido gosta de cores. Tem várias cores ali naquela tela, hein? Bom, então vamos lá. Vamos terminar. O pessoal está dando boa noite. Boa noite para todo mundo que está mandando mensagem neste momento. Pessoal, então, ó, muito obrigado. Muito obrigado. Fiquei muito feliz hoje, novamente, com a presença de todos vocês. E como eu disse, vamos formar esse grupinho aí, ó. E vamos manter a tradição. Todas as segundas-feiras, às 20 horas, estaremos aqui. Já estamos desde, eu acredito que é julho do ano passado que eu comecei a fazer a live, né? E só quando não dá, por algum motivo ou outro, aí eu não faço. Mas todas as segundas. Então eu convido vocês para estarem às 8 horas, a semana que vem, que eu estarei com outra tela nova, diferente, para vocês, para mostrar para vocês. Então tá bom? Uma boa noite, um restinho de noite, uma boa semana e fiquem aí todos com Deus.